Durante 3 dias, Fortaleza recebeu o Super Four Rio Nordeste de basquete. E com uma estrutura fenomenal, o ginásio do CFO acolheu Solar Cearense, Vasco da Gama, Universo Vitória e Flamengo. Visando a preparação rumo ao NBB Caixa, o torneio juntou 4 times de peso que prometem dar trabalho. Logo de cara, no domingo, Flamengo e Vasco protagonizaram o tão esperado jogo de estreia. Meu amigo, que jogo! Rivalidade, clássico e muita garra. O Vasco venceu, mostrou a que veio e deixou todo mundo com um gostinho de quero mais. Que a gente vê muito Real Madrid e Barcelona, a gente vê Olympiacos e Panathinaikos, a gente vê competições como Euroliga, né, sendo Fenerbahçe, times de camisa, CSKA, por que não Vasco e Flamengo, né? A gente tá vendo também o Sport querendo voltar, equipes que... o Vitória que jogou aqui, equipes de camisa, acho que isso mostra que o nosso basquete está muito alinhado com o basquete do mundo. O time da casa, o Solar Cearense, conseguiu o primeiro e único triunfo contra o Universo Vitória. Perderam os outros 2 jogos contra Flamengo e Vasco, mas não desanimaram, muito pelo contrário. Embora não tenha sido o resultado que a gente esperava, qualquer competidor espera ganhar o maior número de jogos possíveis, não foi o que aconteceu. Mas acho que serviu bastante de aprendizado, de ver que a gente está no caminho certo. Eu acho que o basquetebol brasileiro, passo a passo, ele cresce, ele se desenvolve e eu acho que esse torneio foi marcante por conta disso. O Flamengo, por sua vez, só tropeçou no clássico contra o Vasco, mas se recuperou e venceu o Universo Vitória e o Solar Cearense. Jogar um nível desse, assim, é um nível que a gente esperava mesmo de jogar, com 3 equipes que podem estar brigando aí pelo título e investiram para isso. Então é bom, porque mostra bem o nível do basquete brasileiro, como tá. E ao contrário do time comandado por Alberto Bial, a equipe comandada por Regis Marrelli engrenou apenas no último dia e conquistou uma vitória com V maiúsculo contra o Vasco da Gama. O time ontem jogou mal, mas o primeiro jogo muito bem e hoje muito bem, fiquei muito contente, está faltando várias peças. Então, mas o espírito tá bom, eu acho que o mais importante é esse, o espírito, a luta, e o time brigou o tempo todo. V maiúsculo, porque foi justamente contra o campeão do torneio. Estreante, o time carioca apresentou o seu elenco, que defendeu o manto sagrado com unhas e dentes. Mas essas vitórias não tiraram o Vasco do chão. A equipe sabe que ainda existe muito trabalho pela frente. Centrados e animados, o time está esperançoso e na expectativa de reencontrar a apaixonada torcida que irá lotar o ginásio. Desde os jogos na Liga Ouro, o gigante da colina vem recebendo um incentivo incrível dos torcedores. E para os atletas, isso é pra lá de animador. É verdade, foi muito legal esse primeiro contato com a torcida do Vasco, mesmo fora do nosso estado, porque ainda não senti esse calor ainda, vou ter o primeiro jogo do Carioca essa semana lá em São Januário, e a galera já tá alucinada para ir ver o jogo. Fizemos 3 grandes jogos aí, todos decididos no final, tivemos 2 grandes vitórias, e hoje infelizmente a gente não teve a vitória, mas acho que esse é o caminho pra gente chegar onde a gente quer no Campeonato Carioca e também no NBB, que é o foco principal da equipe. Faltando pouco mais de 1 mês para o início do NBB Caixa, o Super Four Rio Nordeste de basquete mostrou que essa temporada promete.